arrepios. Foi exatamente essa sensação que a orquestra e o coral da UTFPR de Francisco Beltrão provocaram em quem assistiu o espetáculo. Eu achei maravilhoso como a música pode despertar na gente diversos sentimentos. Um espetáculo muito sensível, fiquei bastante emocionada em ter condições de uma cidade tão próxima ter uma orquestra tão interessante e músicos tão importantes assim. Alunos da Escola de Batucação de Pato Branco também estiveram presentes no evento. Uma dessas estudantes foi a Giovana Dias, que ficou encantada com as performances. Achei muito legal, muito divertido e bom. A apresentação ocorreu no anfiteatro da UTFPR em Pato Branco e foi organizada pela Comissão de Cultura do Campus, liderada pela Clara Peloso. Essa atividade marcou o encerramento do semestre. O objetivo é a UTFPR alcançar a comunidade externa, oferecendo o que melhor a gente tem de cultura, arte, educação de qualidade, promoção social, também a redução das desigualdades quando o assunto é acesso cultural. Então o objetivo dessa atividade é esse, né? É o nosso acolhimento à comunidade interna e externa à UTFPR. A orquestra é composta por 22 músicos e tem se destacado ao longo dos seus 10 anos de atuação. O coral, por sua vez, reúne 24 integrantes. Tanto a orquestra quanto o coral são compostos por alunos, professores e membros da comunidade externa. O maestro da orquestra e do coral conta como foi a apresentação. Nós apresentamos o concerto Música Brasileira, que é um concerto de um repertório que a gente preparou ao longo desse semestre, desde o mês de março, né? E incluiu diversos gêneros da nossa música. Tivemos samba, bossa nova, baião, sertanejo, pop, entre outros gêneros. Também com a participação especial de dois grandes cantores de Francisco Beltrão, que é o Renato Tesser e o Leandro Pereira. E é um concerto que a gente teve várias sugestões de repertório ao longo desse tempo, né, dos próprios coralistas e dos músicos da orquestra e também de pessoas que nos acompanham. E a gente teve um período longo de ensaio, né, desde o mês de março até chegar aqui. Esse concerto aqui apresentado em Pato Branco foi uma reprise do que nós apresentamos lá em Francisco Beltrão, no teatro lá, e que foi super acolhido pelo público lá, né, por ser assim de música brasileira, né, que é uma música que todo mundo gosta, né, todo mundo canta. O acesso ao evento foi realizado de forma consciente, por meio da contribuição de um pacote de fralda geriátrica ou um quilo de sabão em pó. As doações serão destinadas ao Lar de Idosos, São Francisco de Assis, em Pato Branco.